Câmera privê, bate-papo ao vivo sem censura. Use o cupom PAGODE2024 e ganhe 10% de bônus pra carregar na sua conta. Fui gravar com ela. Vocês fizeram várias cenas, né? Não, a gente fez a brasileirinha. A brasileirinha. Ah, fui pra brasileirinha. Caralho, você já tá avançado. Caralho, Pitoco, eu não sabia que você tava lá com a brasileirinha. Já tô até na brasileirinha. Já tô. E aí ela mandou mensagem pra mim, falou, Pitoco, mano, seguinte, eu quero muito fazer anal. Mas será que você vai conseguir, mano, tal? Porque ela falou assim... Você não tinha feito ainda? Não, ela já fez. Eu já fiz, mas, tipo, assim, não é uma coisa que eu faço com frequência e me dói muito. Aí eu fiquei meio assim, sabe? Você achou que dava conta dele? Não, porque quando... Pois é, me fudi. Foi quando a... Acho que você fez com uma pessoa lá e a pessoa não conseguiu, como que foi? Cheguei a fazer e não entrou. Não entrou. Tá. Não precisa nem falar quem é. Não entrou porque dobrou? Como é que é? Não, era muito grosso. Nossa. E eu era apertadinha e não entrou. As minhas pregas não, estão. E ela mandou mensagem pra pessoa. Estão inteiras, então, que eu preciso muito fazer essa cena de anal, tal, não sei o que, mano. Aí, mano, será que vai e tal? Mas vai devagar, tal, não tá? Vai com carinho, né? Falei, tá bom, deixa comigo então. E aí, tipo, a gente conseguiu fazer de boa a cena e tal. E foi mais uma cena, porque... É, não, de boa, não é o que ela diz. Termina a tua versão e ela conta a versão do de boa dela. Aí... Foi de boa, então. Foi de boa, é. Vai, termina essa história, vai. Não, foi de boa, né? Gravou a cena tal, tipo, anal, tá tranquilo. E nesse dia ela ganhou a faixa de Miss Brasileirinha. Ah, é? Ela ganhou. Só como que foi... Ah, tipo assim, ó, como que eu fui entregar a faixa. Eu já tinha gravado a cena, já. Eu já tinha, já soltado o leitinho, já. Entendeu? E aí eu já tinha descarregado o shot, o leite. E aí tomei banho e tal, e falou, entrega a faixa lá pra ela, né? Mas, tipo, entrega só a faixa e tal, pá. Mas entrega uma faixa daquele jeito, viu? Como? Como? Daquele jeito. Como? Qual que os detalhes agora? É, terminando no... Entregar... Já tinha gravado. Era só pra entregar a faixa. Aí já fizemos. Não, na gravação também ele ia entregar a faixa filmando, mas era só pra entregar. E no final. Já fui de novo. No boteco? Aqui, ó, já fui de novo. No boteco não, aí foi na Esfirra. Agora a versão dela. Foi tranquilo, então, no boteco? Então, foi tranquilo. Na frente foi tranquilo, né? Atrás. Eu fiquei uma semana, gente. Mentira. Uma semana assada com dor no meu buraco. Ah, você tá zoando. De verdade. O negócio é pequeno. Não, ficou... Uma você semana. Você me arrebentou isso. Assim. Mandou pro departamento médico. Meu, cara. Não, é sério, gente. Eu fiquei uma semana com dificuldade ali pra... Você se arrependeu. É, um pouquinho. Pô, escolhi o menorzinho, mas não era menorzinho. Não. Mas na hora tava de boa. Ou na hora você já falou... Porque eu peguei um antes, eu tentei, né? Foi só um pouquinho e tal, mas não fiquei doendo nada. Sim. Com ele, uma semana de recuperação ali. Você comprou pela embalagem, você se ferrou, né? Ela igual lá, você vai comprar lá no tipo, na Jupim, achando que é grande, chega um pouco. E o seu comprou onde? Que achou que era pequenininho, chegou, ferrou. Ah, mas eu fico carinho. Eu fui devagarzinho, depois foi papapá. É, depois papapá, esse papapá. É o que ferrou. É o que ferrou. Você não foi carinhoso, Pitoco. Pô, você é um lorde. Carinhoso nos 3 primeiros minutos. É, depois vai. Mas tem que fazer o negócio completo, né? A cena tem que ser... Ele falando isso, eu não consigo. Vai. Faz completo. Eu não tenho. Todo lugar é lugar. Não importa onde a gente está. Todo lugar é lugar. Não importa onde a gente está. Todo lugar é lugar. Não importa onde a gente está.